Área. E aí galera, beleza? É nóis. Estamos com a rapaziada aqui no Japão, ó, na loja de moto. Ah, chegou? E aí, problema? E aí? É nóis, velho. É nóis. Certeira. Mostra a camisetona aí do KLM. Aí, ó, maluco KLM621 aqui no Japão também tem, mané. O cara importou lá pro tiozão, ligou pra ele, falou, dá uma camiseta aí pra mim. O cara mandou. Ai, cara. Isso é nóis, né, velho? Tá ligado? Chegou duas motocas, né, velho? Então é isso. Agora chegou a motoca, agora chega a Honda e fala, chegou duas lixeiras, né, velho? Lixeira de movimento, né, mano? Esse cara aqui não gosta de Honda, não, galera. Então ele tem umas historinhas da hora sobre Honda aí. Fala aí, Honda, mano. Honda é o seguinte, velho. É moto de quem não gosta de andar, né, velho? Ah, por quê? Não, é moto de quem não sabe andar, né, velho? Se aí ele monta em outra moto, ele vai falar assim, né, mano? Ah, mano, não põe Yamaha, não presta, Kawasaki, não presta. Mas é lógico, né, mano? Tá acostumado a andar com Honda, né, velho? Acelera o bagulho e não anda, faz. Daí, né, mano? Ele monta numa moto bruta, né, velho? E o que é moto bruta? Yamaha? Ah, Yamaha, Kawasaki, qualquer uma, né, velho? Ah, menos uma. Honda, né, aí, é moto iniciante, né? Essa é a opinião do cara aí, galera. Mano, a gente tem que respeitar a opinião de cada um. A opinião dele é essa, né, velho? Cada um tem a sua opinião. No Brasil só tem CG0, né, velho? Se é CG0, você sabe, né? Não, agora pergunta, o que você acha de Hornet? Hornet, velho. Hornet, né, velho? É uma motinha aí, né, velho? Ai, caramba! Aí sim, velho! Uma motinha, é bom, é. Tem gosto pra tudo, né, velho? Eu gosto de ver ela assim, bem paradinha, assim, ó. Bem longe, assim, né? Aí é nóis. Ela é bonita? Ah, velho. Longe de você. Longe de mim, é. Então linda, aí, galera, ó. O estacionamento da loja de moto aí, ó. Então assim. Mesmo parada, velho, incomoda, né, velho? O que os caras estão fazendo com esse bagulho aí, mano? Tá evoluindo a imagem. É, o cara veio comprar uma moto, mano. Gastou dinheiro à toa. É, tá certo. Tá certo, né? Cada um tem agora, sua opinião. Olha, saia blusa, Harley. Daí, ó, Zé Amarreira aqui, né, velho? Qual que é o problema da minha joguinha, mano? Fala da joguinha também. Da joguinha chiqueteira, velho. Amarreira, né, velho? Olha o tamanho da criança, velho. A joguinha é o tamanho da criança. Monta lá, gigante. Monta lá, pra os caras verem. Monta lá. Cadê de 50, mano? Vamos ver os caras aqui. Nós vamos montar nas motos agora. Velho, ó. Tá ligado? Pensa no hipopótamo andando de moto. Não, fala aí. Pensa no quê? Hipopótamo andando de moto. O senhor tá atrás dele assim, velho? Você fala, tem hipopótamo e o senhor dá uma joguinha ali, mano. Vamos ver então. Olha o tamanho da criança, ó. Ô, chama o Dodô também, mano. Cadê o Dodô? Se liga. Vamos ver o gigantão aqui montado na motinha. Para, segura aí. Ó, a Hayabusa preta aí, ó. Essa aqui não é do Rodela, não. A minha Hayabusa. É, aí, ó. Ó, o gigantão vai montar na motinha dele. Não, pera aí, tem que tirar o capacete, senão não monta, né, velho? Hã? Não, você tá ligado que a gasolina dele tá difícil indica, até né, de enquadrar aqui, que é muito grande, mano. Tem que ir afastando. Tem que ir afastando aqui, velho. Ai, cara. Mas você tá falando do quê? Da moto? É, não, do gigante. Não, deve ser. Ô, dá um rolezinho aqui, assim, velho. Olha lá. Motoca, se liga, velho. Dá uma voltinha aqui, gigante, pra não ver. Você tá ligado que puxa, né, velho? É a marreira, né, velho? Aguenta, e amarra, aguenta. Se fosse Honda, não aguentava. Isso não sai do lugar, né, velho? É nada. Vou voltar de voltinha? Então vai, dá uma volta. Olha por trás, velho. Chiqueteira. Rapaz do céu. Aí sim. Da hora, mano. Chiqueteira. Então, olha, LED na frente, mané. Vai vendo. Não, mas aí, você viu que o bagulho tem torque, não, né, mas véio? Fala aí, o importante não é a cilindrada na moto, o importante é a parceria e as risadas que a gente dá, né não, galera? Isso não tem preço. Ah? É, falei certo. Bonito agora, não? Frases do Rodela. Frases do Rodela, velho, é nóis. Oi. Mostra aqui pra galera, quanto custa um capacete desse, velho? Que não... capacete? Vamos ver. Ó, aqui é do problema, a outra moto aqui, ó. Não, vou mostrar, fala de capacete, tá, esse capacete Brasil, tá top, hein, mano. O que você acha, velho? Você trouxe do Brasil? Não, esse aqui eu comprei aqui, mano. Ah, você imagina quanto vale um capacete desse? No Brasil ou aqui? Lá e aqui. Aqui deve estar, sei lá, uns 40 mil. 6.400 ienes. Caralho, mano. 6.400 ienes, da Monster, bonitinha aí, ó. Bonitão, mano. Comprou, né? Pela internet? Comprei pela internet. Aí no Brasil, quantos custa? Ah, isso aqui deve custar aqui uns 300 conto. Não sei, não tem nem ideia, acho mas... uns 300 conto, né, velho? 6.400 ienes, mano. Dá o quê? 120 reais. 150 hoje com o dólar alto, né, velho? Essas diferenças do Japão aí do Brasil, né, velho? E tem condições, né, velho? Ah, ô, problema, siga o filme eu também que eu gosto de aparecer, tá ligado? Aí, negar... aí, ó. Não, vai, fala aí, velho. Então, aqui, ó. Tá com vergonha agora, velho? Deixa eu mudar você viu assim, a risada de vergonha? Viu aí. Mas agora bota o Rodela andando de moto. É, agora o Rodela andando de moto aí, ó. Ah, não foi. Ah,
Essa daqui é a Raiadelinha agora. Vou deixar aqui que é perigoso, né? É, ó. Com certeza, para não cair, né, velho? Como é que anda? É só ir pra frente? É só acelerar essa, tá? É nóis. Mas vai filmar a careca aqui não, mano. Não, não, tô filmando, ó. Tá, cortei aqui, ó. Cortei. Cortei. Rapaz, dá uma merda agora. Você não sabe andar de joguinha não, filho. É nóis. E aí, o que você achou da joguinha? E a sonzeira? Mostra aqui, ó, o problema. Vamos mostra lá, sonzeira, aqui, ó. Sonzeira. Aí, galera, olha o som da moto do cara aí, ó. Mostra lá, tem que ligar, o som. Tem tudo um esquema, né, mano? A ZR aqui, ó. Sem o... Tem que ser esportivo. Narra aí o problema, não é o problema, narra tudo, velho. Ué, no controle? Olha. É moda aqui no Japão, né? É música evangélica, é. Música evangélica. Mas aleluia, irmão. É, como é que é gospel, aleluia, né? Que fala gospel. Mas LED. Mostra tu aí também, velho. Tá vendo? Aqui, ó. O que vira aqui no Japão é isso aqui, velho. Isso aqui é motinha pra todo dia. Adesivão feito aí pelos caras mesmo, ó. Mostra aí adesivão, ó, Gabriel. Ó. Que é. Só na hora de colar, na hora de colar aí que você dá umas boinhas. Você inventou lá, velho. Ó. Esse problema aqui ficou da hora, hein, velho? Meu apelido. Esse foi fácil fazer, né? Meu apelido, problema. Só tem umas boinhas aqui, né, na hora de colar. É, eu coloquei agora de manhã o bagulho. Tá no, nas coxas. Tá bom, daí, deixa eu filmar você. Mostra aí, aqui, mostra aí seu adesivo. Aí, ó, sabe? Aqui é o... Porra, eu esqueci o nome do cara, velho. É, Valentino Rossi. Valentino Rossi. Assinatura do cara. Assinatura do cara aqui, velho. Pode crer. Mas esse aqui também, na lateral. Né, moto véio? Preto fosco, não, bonito. Aqui é o nome dele, ó. Mundo, problema. Mundo. Problema é o nome do carro. Vou fazer um rodelo ali no meu também. É. É. Não, né, então, quer que nós faz, velho. Demorou, tá na mão. Tema, né? Não, mas sabe qual que é o lance, véio? É que isso aqui é moto pro dia a dia. Fala aí, né, Rodelo? É, então, fala aí, gigante. Motinha pro dia a dia, né, velho? Isso aqui sim. Ah, então, é outra coisa. Os caras me perguntou se aqui no Japão, só com a carteira de moto ou de carro. Pode dirigir essa cinquentinha, então. Boa pode, pergunta, né? Pode, isso aqui pode dirigir. O importante é você ter a carteira pra cá. A carteira de carro dá pra andar com a cinquentinha. Se você tiver carteira pra carro, automático, manual, independente, você vai poder andar com a cinquentinha. Ah, então, tá respondida a pergunta. Boa. Aí. Motinha 50 cilindrada, fácil de andar. Econômica. Na cidade, entendeu? Bate 60 por hora, tá valendo. E é nóis. Aqui é a moto dos caras aqui, esse aqui é do outro Truta, tem essa verde aqui também e essa MT-09. Acho que é ter a MT-09 aí do camarada, ó. E aqui tá a raia dela. É nóis. Beleza? Chiquetola. Fala aí, ó. Tá piscando, tá rodelando. Fala aí. Tá piscando, tá pobremando. Ai, caraca. Chiqueteira, mano. Olha ali, se liga no naipe ali dos três ali, ó. Dá de esquerda pra direita. O nome dos caras. Não sei o nome, eu conheci os caras hoje aí. Fala aí. Olha as figuras. Lá de mim é quem? Vem da montanha. Vem lá não? Do fim do mundo. Guerra né, dos ninja lá, do fim do mundo do Japão, né, velho? É nóis, velho. O importante é dar risada e não apanhar das mulheres que chegar em casa. Aí nós já não pode garantir. É mesmo, né? Peraí, você tá filmando aí, velho? Eu tô. Ó, oh, amor, não culpa nada, deles aí, ó. Aí, mulher, eu combinei de sair com você hoje, mas os caras ficam me segurando aqui na pergunta. Então. Não, ô Rodel, já falei pra você ir embora, velho. Beleza, daqui a pouco a casa vai, caiu né? Agora, velho. Ele até desligou. Tem que brigar aqui, galera. Então fica não assim. Não vai levar a sério, não, velho. Então fala aí, o problema. Fala aí. Se você gostar desse vídeo, o que tem que fazer? Tem que curtir dar um like. E dar o like. E compartilhar. Compartilhar. Tem alguma coisa com o PT aí, velho. Cadê, velho? Você é do PT, né? Então se você gostar do... O único PT que nós dá aqui é quando bate os carros.
Mas né? Cada é PT mesmo, né, velho? Que aqui nós não votamos, você votou? Eu voto nada. O que, né? Que é isso, velho? É aqui no Japão nós não votamos, nós. Eu vou sair lá do fim do mundo, velho, pra vir votar em filha da puta aqui. Não, agora, então deixa, mano. Vamos cortar o vídeo, falar de política não. Deixa quieto, é, corta. Então, de galera, você fica assim. Que nós tá aqui é rodela na área, né? É rodela na área, até o próximo vídeo. E é nóis. Falou, galera. Tá piscando, tá rodelando.